Rapaziada, eu acho que é mais uma panela, hein? Ó. Eu vou dizer a coisa pra vocês, hein? Tá mesmo a isca daquela hora. Já tá tudo bagaçado. Rapaziada, é menor, ó. Panelinha. E esse tem um defeito aqui, ó. Andou furando o olho dele, ó. Sem olho. Olha que belezinha. Ó, tem que dar banho. Tem jeito. Tem que dar banho. Isso aí, rapaziada. Olha como é que tá a isca. Ó. Vamos ver se tá aparecendo aí pra vocês. Ó. Vou mandar ela de novo.